E aí, os pelos dos pinchers caem muito. Não arranca a roupa da mãe, não, tá? Essa foi uma das perguntas que mais me fizeram aqui nos vídeos da Jurupinga sobre a pelagem dessa raça. Como eu já falei em vídeos anteriores, não vou ficar repetindo, né? Que eu criei a raça já faz algum tempo. E a resposta eu vou dar agora, que é sim, cai. Cai bastante, viu? É comum você encontrar pelo deles pela casa toda, sabe? Né, Fih? A cobertinha dela, então, que ela gosta, fica cheio de pelinho. Porém, gente, há uma época do ano, aliás, duas épocas do ano, que eles fazem a muda, troca de pelos, que eles têm uma pelagem própria para primavera, verão, e uma pelagem própria para o inverno, sabia? Isso não é específico da raça Pinscher, não, tá? Todos os cães têm essa troca. Mas a deles você vai perceber bem, viu? E aí, como que a gente faz? Olha, tem umas luvinhas que você compra em pet shop que são feitas para você escovar os pelinhos deles. Então, se você lavar o cão uma vez por semana e mais escovar todos os dias, você reduz essa queda aí e ficar encontrando pelo pela casa toda. Eu falei num vídeo que eu fiz ao vivo sobre as doenças. Então, gente, lavar máximo uma vez por semana. É mesmo que eles têm um chulezinho, que eles têm um chulezinho, viu? A sua chulezenta. Procura manter só esse banho mesmo, uma vez por semana, para não dar probleminha de pele. E se você notar que os pelos estão caindo mais que o normal, se eles estiverem se coçando, levem sim ao veterinário, gente. As pessoas falam, ai, veterinário é muito caro. Eles falam para levar ao veterinário. Se fosse para isso, eu não ia assistir o vídeo. Quero saber como que cuida. Mas é importante, gente, porque, por exemplo, queda de pelo pode ser falta de vitamina, pode ser alergia, pode ser a picada da pulga, pode ser tanta coisa. Como eu falei das dermatites, que são as doenças de pele, assim também pode ser a queda de pelo. Então é importante. O médico veterinário vai fazer os exames para saber o que é e receitar o remedinho certo, a dosagem certa para o seu pet. Porque é muito perigoso você dar um remédio que não é para aquela doença, ou dá uma dosagem errada, porque a dosagem tem a ver com o tamanho deles, com o peso deles, e aí você acaba envenenando o seu pet. Se por acaso você não tem condição de jeito nenhum, teu bichinho tá com sarna, tá com algum problema, por isso que você clicou nesse vídeo. Hoje com a internet, procura ONGs, vê se tem alguém que faz trabalho voluntário ou se na tua cidade a prefeitura oferece esse tipo de serviço. Mas não deixe o bichinho sofrendo. E sim, leve um profissional, sim. E é isso, deixa aí seus comentários, seu joinha, se inscreva. E deixa aí o que você quer saber mais sobre a raça Pinscher. Que se eu souber, eu venho aqui e gravo um vídeo pra vocês. Eu e a Zuzu. Hoje ela tá calma, né? Tá quietinha, ó. Ela tá cansada, que tá muito calor aqui na região. E a gente já fez outros vídeos. Clica aí nas descrições que você vai ver. Um beijo!